Let's see, Ash. Where am I? Oh! Está com o assento em cima aí. É só com o pé? Não. I'm going to make ice cream. Você tá fazendo ice cream? Yes, I am. I'm going to make a circle. Olha, mamãe, mas duas costas, minha. Olha. Olha a Fabrícia aqui. Olha. Tá fazendo ice cream? Yes.